Vá, já se podem acalmar. Pronto, aqui temos a review ao canário. Finalmente, a review ao meu carro, um Astra J OPC. Neste caso, temos aqui um de 2014. Pronto, já sabem, enfim. Se não sabem, porque não me seguem. Se não me seguem, façam-no agora. Subscrevam o canal para não perderem nada. Pronto, a malta que me segue e que foi acompanhando os vídeos do canário desde que ele chegou. Tudo o que foi feito no Joel está tudo no canal, primeira, segunda, terceira revisão, pintura. Fizemos praticamente tudo para tentar colocar este carro mais ou menos em condições, porque ele vinha, enfim, com alguns problemas, quer mecânicos, quer estéticos. Bah, e agora posso-vos dizer, porque já tenho andado bem mais com o carro, já fiz inclusive algumas viagens longas nele, já fui ao Porto, já fui a Évora, já fui a Avis, ir e vir, coisa que eu não fazia assim tanto com o meu MC135i. Ah, e de facto já tenho aqui alguns quilómetros, e posso dizer que o carro está interessante, está em condições. Mas pronto, isto para vos dizer que este carro foi importado pela Vascar, aqui é que eu deixo uma vez mais um agradecimento. Também muita gente me tem pedido o vídeo para falar de facto da importação, eu ainda não tive tempo para fazer, tenho tido efetivamente muito trabalho, mas tenho que me sentar um bocadinho com o Vasco, para falarmos um bocadinho sobre isso, porque cá existe mesmo muita gente interessada em saber. Muita gente entra já em contacto comigo, tem entrado em contacto comigo a perguntar informações e eu depois encaminho para o Vasco, passo o contacto e sei que já houve pessoas que importaram carros através dele e isso é de facto interessante. Mas pronto, isto para vos dizer que este exemplar foi importado da Alemanha, é de 2014, contava com cerca de 104 mil quilómetros, um bocadinho mais, neste momento tem 107 mil. E qualquer coisa também. Portanto, ainda não andei de facto muito desde o início do ano. Eu nem sei muito bem, já não me recordo muito bem quando é que ele chegou, mas depois teve muito tempo sem andar porque estivemos a tratar dele. Mas pronto, isto só aqui para vos fazer uma primeira introdução, depois dessa introdução fantástica do vídeo. E hoje vamos falar um pouco sobre ele, é verdade, um Astra J OPC, um unicórnio no nosso mercado. Isto é praticamente um unicórnio, porque isto dentro dos hot hatch é dos menos vistos. É um unicórnio completo isto. Este em específico, pelo menos à data da matrícula, não existia nenhum em amarelo. O meu é o único Astra J OPC em amarelo em Portugal. Porque é que existiam 14, alguns azuis, pretos, cinzas, o normal, amarelo acho que é só o meu. Portanto, o meu é o único no país. Pá, é interessante isto. Confere-lhe aqui um estatuto um bocadinho mais especial. Eu gosto de saber que estou com um carro absolutamente único. E ultimamente temos feito tantos episódios de unicórnios, acabei por arranjar mais um. Já viram? Vamos falar então um bocadinho sobre ele, porque curiosamente eu nunca tinha ensaiado um Astra J OPC, eu nunca conduzi este carro na vida até ter o meu. Já tinha conduzido outros OPCs, na verdade este era dos poucos que me faltavam. Epá, eu tenho vários Corsas OPCs para gravar, eu acho que mais no norte, do primeiro, o último modelo também. Creio que desse só trouxe o GSI, foi o mais potente e não sei se não era nesta cor, interessante. Mas eu tenho de facto vários, tenho que retomar os contactos. Quem tiver aí os Corsas OPCs, volta a falar comigo, porque eu gravei os contactos, mas são muitos carros para gravar e é dos poucos também que eu ainda não apresentei. Gostava muito de trazer Insignia OPC também, mas isso já andei. Pronto, sempre que surgir a oportunidade, eu vou tentar trazer tudo também, porque já sabem que aqui, pronto, tratando-se de um Opel, eu tenho uma relação familiar, uma relação de carinho forte com este fabricante e portanto. Tudo o que seja possível apresentar, eu gostava de facto de apresentar. E nós temos muitos produtos, muito mais do que o que vocês julgam aqui em Portugal. Nomeadamente, quando eu comprei este carro e disse isso quando estive a fazer os outros vídeos sobre ele, colocaram-me no grupo, no Clube OPC Portugal, deixo agora mais uma vez uma referência. Pai, é muito interessante, eles são extremamente ativos. Recentemente fizeram um encontro ao qual eu infelizmente não consegui ir, por fruto do trabalho. Mas são de facto muito ativos e aí dá para perceber que nós temos ainda uma comunidade gigantesca de OPCs e de modelos desportivos da Opel aqui em Portugal, o que é muito bom. Não é só Vags e EMs e por aí. Temos muita malta que gosta disso e eu gosto de saber isso também. Mas pronto, isso para vos dizer que a primeira vez que eu tive contacto com este carro foi efetivamente agora quando o comprei. Não há muito tempo também trouxe um unicórnio, uma Meriva OPC incrível. Nunca tinha imaginado trazer aquilo. Existe Zafira OPC também, adorava trazer. Mas bem, vamos então incidir aqui, e porquê é que eu começo aqui? Eu começo aqui porque de facto este modelo quando saiu, dentro dos hot hatch, já trazia algumas coisas efetivamente interessantes. Nomeadamente chassi, o diferencial autoblocante mecânico, que era também, e com a própria suspensão, quando colocávamos aquilo no modo OPC e Sport, bah, era uma coisa um bocadinho mais ousada, um bocadinho mais interessante para a altura em que foi lançado. A própria travagem, nós temos discos perfurados, travagem Brembo,
E portanto, isto é no fundo os pontos fortes deste carro. E era aquilo que eu já sabia de ver algumas reviews, de ouvir falar, e efetivamente, agora depois de conduzir o carro, pá, sente-se um bocadinho isso. Pronto, claro que não é um carro novo, isto é sempre diferente do que se estivéssemos a comprar agora de fábrica, lógico, mas nota-se que eram provavelmente pontos fortes deste carro, desta carroceria. O chassi é interessante, é composto, a travagem, o comportamento diferencial, portanto, são aqui pontos que, pá, não é que me tenham surpreendido, porque pronto, lá está, uma coisa como esta já não me surpreende hoje em dia, é um facto, ainda para mais depois de ter saído o meu M135i, mas nota-se que era interessante, quer dizer, era um carro bem composto, bem equilibrado, e sendo um tração dianteira, era efetivamente interessante. Pá, aqui as marcas dos pneus, eu não conheço muito bem isto, nem sei se alguma vez ouvi falar, pneus Nexon, isto não é assim, em termos de tração, pá, qualquer coisinha eles estão sempre a chiar, não, provavelmente colocaria aqui uns pneus mais interessantes, estes não me parecem ser muito interessantes. Estas jantes são das que eu mais gosto, 20 polegadas, foi a única coisa que eu acabei por não tratar muito, pá, precisam ser arranjadas, todas elas praticamente têm uns riscos, já vinha assim, mas uma das coisas que de facto eu sempre gostei e ainda continuo a gostar hoje em dia, eu acho que este carro, dentro dos hot hatch e considerando o universo de hot hatch, este sempre foi para mim um dos mais bonitos. Acho o carro com uma presença absolutamente demolidora, é incrível, chama mesmo muita atenção, ainda mais nesta cor. Isto é, sempre foi a minha cor preferida neste Astra OPC, a outra era o azul, pronto, o já conhecido, mas acho este mesmo único, pá, é de facto fantástico, com estas jantes, também são conhecidas do Insignia, acho o carro com uma presença brutal. Aqui já sabem que nós pintámos o para-choque, está todo incrível, há malta que gosta, que tem isto aqui, esta coisa, esta parte desta grelha, na cor da carroçaria, eu acho interessante os contrastes que ele podia ter também de fábrica, aqui em cinza-prata e aqui, portanto, mantive, estava tudo maltratado, mas ficou tudo super bem pintado, o para-choques, pá, incrível. Tínhamos já limpa-faróis, as luzes também eram em Shannon ou bi-Shannon, já tinha máximos automáticos, posso já adiantar que em termos de equipamento, isto tem tudo o que podia ter, praticamente. Pá, e depois no interior já vamos ver, é um carro extremamente bem equipado, isso é, por norma é sempre um ponto forte de se importar um carro aqui da Alemanha, vem de facto com tudo e coisas que eu gosto. Pronto, aqui temos o nosso logo, esta zona aqui um bocadinho mais aberta, isto é elemento design, não está aberto, é só o mesmo elemento design, era aqui o que diferia para um Astra normal e mesmo um Astra com um PEC OPC, que já era um pouco mais ousado, mais agressivo, mas este era sem dúvida o mais agressivo deles todos, limpa faróis também, pá, e acho o carro mesmo muito bonito, sempre achei. É ou não é incrível o aspecto deste carro? Eu peço desculpa pelo vento, não sei se já tinha dito, está um bocado de vento, infelizmente. E há bocado parece que estava a chover, agora está a abrir outra vez do sol, não se percebe nada disto. Mas de facto, reparem no aspecto, na stance deste carro, é incrível. Aqui um bocadinho mais gordinho, com a saia lateral que sai um pouco da carroçaria, as jantes de 20 polegadas, também não é uma coisa muito comum de se ver assim neste segmento. Hoje em dia, se calhar um pouco mais, mas já era muito forte, de facto, jantes gigantes, pneu de baixo perfil, pá, é incrível. Os vidros escurecidos, gosto muito, e daí eu ter mantido aquilo ali à frente nas grelhas em cinza-prata, deste contraste em cromado, a malta gosta de ver tudo escuro, o Chrome de Elite, eu não. Eu gosto de ver este contraste, dá um aspecto um pouco mais elegante, adoro. Aqui em preto, a parte de cima em cromado, acho que fica de facto fantástico. Vejam aqui as nossas pinças Brembo, os discos perfurados, como eu vos estava a falar. Pá, incrível, acho mesmo muito bonito este carro, continuo a achar hoje em dia. Eu aqui vou-vos ser sincero, vou já falar, eu tenho efetivamente aqui alguns objetivos na vida e alguns ligados ao que dizem respeito a automóveis, logicamente. Já cumpri alguns e o que vos posso dizer é, porque muita gente quando viu qual é que era o meu novo carro, muita gente adorou, outras nem tanto, uns claro que eu já estava à espera e começaram a, enfim, um bocadinho intrigados, como é que foste trocar um M135 por isto? E efetivamente a razão é muito simples. Eu sou uma pessoa que, ainda para mais no que faço, no meu dia-a-dia, experimento efetivamente uma série de carros. Às vezes de um dia para o outro, num dia estou a experimentar um, no outro já é outro, às vezes no próprio dia experimento mais do que um. Mas isto para vos dizer que eu gosto de trocar de carros com alguma frequência. Pá, gosto de ir experimentando várias coisas. Há carros que eu sei que quando arranjar vou manter para a vida. Não vos vou dizer já quais são, porque eu tenho intenções de comprar. Mas, efetivamente, isto era um carro que sempre me despertou curiosidade. E eu, é daqueles objetivos que nós colocamos, do género, eu quero ter um Astra OPC na minha vida.
Já comprei, já estive, já estou a desfrutar, ok? Portanto, não é que seja melhor ou pior do que o BMW, não. Simplesmente eu gosto de ir trocando, de ir variando. E não quer dizer que o próximo carro que eu vá comprar seja melhor do que o anterior. Não, pode não ser. Simplesmente é diferente. Portanto, isto para vos dizer que, e para esclarecer, a malta aí indignada, alguns, que efetivamente eu gosto de experimentar muita coisa. E portanto, já vos estou a deixar aqui, se calhar, uma mini dica para o que vos vou anunciar no final do vídeo. Fiquem aí atentos, se não querem perder e se querem ficar a saber o que é. Mas pronto, continuando a falar um bocadinho do nosso Astra OPC. Este aileron não é muito espampanante, tipo, por exemplo, sei lá, do Type R, aqui um bocadinho mais discreto, dá aquele toque final. Aqui não temos designações de nada, só o nosso OPC com o contornar a azul, Opel Performance Center. Não vamos falar disso porque já não temos nada disso. Hoje em dia a Opel, enfim, acho que todos sabemos o que é, portanto não vou estar a incidir nisso porque é uma conversa e um assunto que me deixa efetivamente um bocadinho triste. Portanto, vamos nos manter ao que era a Opel ainda nesta altura, General Motors. Depois aqui em baixo, sensor de estacionamento, isto não tinha câmara, mas tínhamos já esta espécie, é um difusor, não é muito agressivo, mas lá está, ele tem um aspecto, isto é que é interessante neste carro, ele tem um aspecto meio de sleeper, não ostenta grande coisa, aqui só mais pela cor, mas depois quando nós olhamos para ele, é um carro que efetivamente causa impacto. Sempre gostei disso. O carro tem umas linhas, um aspecto brutal. E na carroceria de três portas, como se quer um hot hatch. Pá, fantástico. As saídas de escape também muito discretas, quase nem damos por elas. Isto aqui também vinha tudo maltratado, eu disse, pintado a preto, como uma série de elementos, limpei tudo, está fantástico e limpo com alguma regularidade, porque pronto, aquilo acumula sempre algum lixo. Mas gosto de facto disso. A mala, abrimos no logo, só dar um clique, abrimos isto. Pá, e aqui depois em termos de mala, pá, eu tenho aqui um trolley de cabine para vocês verem. São 380 litros, praticamente na média de um hot hatch de segmento C, nem mais nem menos. Aqui ainda podiam levantar isto e temos um alçapão com mais espaço lá por baixo. Não temos pneu suplente. Os bancos rebatem em 2/3 e temos a portinha do ski hatch para ter o acesso à mala. Okay? Portanto, relativamente prático, versátil, o típico hot hatch do segmento C generalista ou premium, portanto isso gosto, sempre gostei, e vejam aqui o aspecto de tudo isto, da mala, fantástico, e o ombro do carro, vejam este ombro bem, bem forte aqui, esta zona para alojar. Ah, isto depois, aqui notamos mais, foi aquilo que eu vos disse, porque num dos episódios na JMS Auto vimos que o carro tinha espaçadores, isto está tudo stock, só tem de facto os espaçadores, mas honestamente até acho que contribui para o aspecto geral, dá mais posicionamento em estrada e o carro parece de facto mais gordo. A postura dele, estes 3 quartos que vocês estão a ver, a postura do carro é demolidora, honestamente. É um dos carros mais bonitos, se não o mais bonito que eu tive. Para mim, eu acho. Acho o carro de facto incrível. E isso também conta. Também gosto de ter carros bonitos. Vejam aqui o tamanho da porta, o típico de coupé, muito grande mesmo. Agora, uma coisa que eu vou já focar, e também já vos fui mostrando naqueles episódios que fiz das revisões ao carro, este carro está, no geral, com um belíssimo aspecto. Por baixo do carro, até melhor do que estava o meu BMW, isso depois tem a ver com as zonas, se chove mais gelo por aí, mas este estava até bem cuidado. No interior tinha algumas coisas danificadas, o anterior proprietário fumava, não tinha cuidado com muitas coisas, por exemplo, isto aqui nesta zona, o cinto de bater, isto está tudo picado. E portanto, pronto, aqui eu ainda mudei este ventilador, esta saída de ar, tentei mudar o que conseguia, todos os elementos que tinham cromado foram pintados a caneta, marcador de preto, eu limpei tudo. Pá, neste momento, e quem venha ver o carro, está efetivamente com um belíssimo aspecto. Portanto, os materiais, tudo bem montado. Pronto, também nesta altura a Opel ainda primava por alguma qualidade de montagem de alguns materiais. Aqui, por exemplo, é tudo soft. Por cima, aqui nesta zona, é soft. Só lá atrás é que temos o plástico. Nesta zona é pele, tudo com os pontos em branco. Tem umas luzes interiores aqui na zona do puxador, aqui na zona do seletor. Mas pronto, isto para vos dizer que neste momento, no geral, está com um belíssimo aspecto. Tudo limpo, interessante. Porquê é que eu decidi também escolher este em específico e não outro amarelo qualquer? Porque este, para além dos quilómetros que antes estava ali na média que eu acho aceitável, até 100 mil mais ou menos, tinha aqui dois elementos que foram mudados pelo anterior proprietário, provavelmente, e que foram substituídos de pele por alcântara. Esta zona aqui do quadrante e o volante. Já sabem que alcântara é o meu elemento preferido. Pá, nunca tive um carro com volante em alcântara, eu adoro. É das coisas que eu mais gosto e, portanto, aqui foram duas alterações, somente estas, em todo o carro, que eu achei brutais. Portanto, daí eu ter escolhido este em específico. Diz aqui ainda OPC, o nosso logo em azul.
O quadrante analógico, ali o red line praticamente até às 7000, já vamos conduzir o canário. Colunas Infinity, e pronto, aqui posso já adiantar, a nível de opcionais, isto já tinha bancos aquecidos 3 níveis, volante aquecido, praticamente tudo aquilo que eu gosto já temos. Já ali aos sinais de trânsito, tem indicador de faixa, como eu vos disse, temos os limpa-faróis, faróis Bichanan automáticos, com máximos automáticos, tudo o que já podiam ter, o cruise control, tem front assist. Isto aqui até é um bocado irritante, ele vai constantemente a ler os sinais de trânsito, a dar-vos indicações, e que depois se sobrepõe aos consumos, à velocidade, está sempre a mostrar alguma coisa no nosso mini quadrante aqui à frente, no nosso mini ecrã no quadrante. Os tofos são as nossas baquês, é outra das grandes estrelas deste carro, que às vezes não encontramos noutros hot hatches da concorrência. Aqui temos baquês de recarro, típicas também aqui, parceria com a Opel, dizem OPC aqui atrás, são muito vistosas, com os pespontos também em branco, os apontamentos em cromado, e são efetivamente confortáveis, manual com alguns ajustes elétricos, nomeadamente aqui para o lombar, para as pernas, tem este apoio extensível também das pernas manual, que eu gosto muito, eles são perfurados porque são efetivamente aquecidos, e portanto temos tudo, não falta aqui praticamente nada. Um carro mesmo muito bem equipado. Posso-vos dizer, e depois já de ter feito bastantes quilómetros com ele, o carro é confortável. O piso de suspensão é relativamente confortável. Claro que depois mudamos os modos de condução, começamos a explorar, a sentir o diferencial. Claro que já se sente um bocado mais rijo. É normal. Temos outro... Enfim, também é um carro um bocadinho mais baixo, a nível de suspensão, de chassi, tudo isso tem upgrades, faça um Astra normal. Lógico, é um carro, é um modelo de performance. Mas para um modelo de performance, acho um compromisso interessante. Portanto, é isto. Ali atrás posso já dizer que também está extraordinariamente bem cuidado. Ele até tem algum espaço. É mais ou menos para desenrascar, mas sentam-se bem ali, adultos. Portanto, eu tenho 1,76m, não sei se vos tinha dito aqui à frente. Tenho muito espaço, mas ali atrás talvez um bocadinho mais do que para desenrascar. O carro tem uma habitabilidade generosa. E é isto. Portanto, agora se calhar, sem mais demoras, vamos finalmente conduzir o Canário e mostrar o que é que isto vale. E o que é que valia já em 2014, pelo menos este. É de 2014. Vamos a isso. Muito grande esta porta. Vejo também disto. O piso está um bocadinho úmido, começou a chover, pronto, tenho isto no modo OPC, o controle de estabilidade no intermédio, vamos ver o que é que ele nos dá, isto manual é sempre tricky, bora. Vamos fazer os 400 metros. Ora canário! Bem, isto tem tanta rotação, meu Deus. Bem, acho que já está bom. Vamos ver. Olha, nada mal. Já com uns aninhos e tal, 0 ao 100, 6.4. A marca indica 6. E os 400 metros, epá, isto é que de facto é fraco. Quer dizer, é fraco, eu estava habituado e neste momento estou habituado a muitas outras coisas. 14.5. Ei, 14. Eu agora vou fazer ainda aqui outro, mas 14.5 é... É muito, quer dizer, é muito. Não se esqueçam depois sempre de verificar o link na descrição, o link. Abrirem a descrição para ver onde é que ele fica na nossa tabela. Eu deixo sempre que faço o drag, mas posso já adiantar que é tipo mais um segundo do que os hot hatches da praça de hoje em dia. Os Focus STs, os i30Ns, os Civics Type-Rs, pronto, tudo isso. Os jornalistas, os normais, que é onde este se insere. E, portanto, se calhar recuando a esta altura, é mais ou menos o que os outros fariam também. Aqui muito Megane RS, pronto, as referências para este carro, mas em todo o caso são já 280 cavalos que ele supostamente tem, por acaso nunca levei isto ao banco, mais não tem, não sei se perdeu alguns, mas 280 cavalos pelo menos deveria ter, está tudo mais ou menos em condições, mas vamos lhe dar outra hipótese, mas é muito tricky, esta caixa também é um bocado longa. Second attempt. Bora. Ora! Bora, canário! Até o corte!
não pode ser mesmo, mesmo, mesmo até ao corte, corte. Sumo isto. Vamos ver agora. 0 ao 100, 6.3, já foi melhor. E eu senti agora de facto mais agressivo, mas não vou conseguir sacar muito melhor do que isto. Completamente em plano, aqui não aldrabamos nada nunca. Completamente em plano, os pneus já estão, eu creio que quentes, eu já vim andar com eles, mas os pneus também não são do melhor. Honestamente, eu nem conhecia muito esta marca. O piso, não sei se estará agora um bocadinho úmido, mas não vamos sacar muito mais. Portanto, 6.3 para isto já está mais ou menos interessante. Um hot hatch, tração dianteira, caixa manual, é muito interessante e stock. Tudo stock, portanto, 6.3 já é bom. Provavelmente este carro lá está, com uma reprogramação, um short shift, um tudo isso, já vai andar nos 5 e pouco, 5, por aí, 5 e tal, portanto, 6.3 do 0 ao 100 já acho digno. Os 400 metros, isso é que está praticamente igual. É, 14.50, 14.5. Pronto, é isto que nós temos. Claramente vai lá para baixo na tabela, quer dizer, não é efetivamente... Aí, agora é que eu vi, pessoal. Eu esqueço-me sempre destas coisas, quer dizer, nem sempre, mas eu creio que fiz isto tudo com o ar-condicionado ligado. Às vezes faz de facto influência, e nestes carros que não têm assim grandes performance, poderia ter feito aqui alguma diferença, pá. Se calhar a diferença indicada mais ou menos pelo fabricante, quer dizer, é um milésimas, mas pronto, estas milésimas são de facto bastante. Pá, os 6.3 está ok para mim, os 400 metros claramente fraco, eu acho fraco com um carro destes, fraquíssimo honestamente, mas lá está. Seria interessante se calhar levar isto a um banco de potência para ver se ele tem de facto os 280 cavalos, 400 Nm, mas pronto, não foi de todo um drag e assim surpreendente. Mas também vos digo, eu vim para o drag, mas foi a primeira vez que fiz o drag, ainda não tinha feito nada com este carro. Honestamente, ele fez mais ou menos aquilo que eu gostaria a pensar que ia fazer. Portanto, volto a relembrar, se calhar para a altura em que saiu, em que foi lançado, considerando a concorrência dele, se calhar está mais ou menos na média. Mas eu acho, e ainda mais considerando os padrões de hoje em dia, pá, um bocadinho fraco. Agora, lá está. É tudo uma questão de carregar. Provavelmente este carro stage 1, stage 2, mas também não acredito que vá fazer muito menos do que 13 segundos e tal, se calhar fazer 12 e tal já é muito forte, portanto absolutamente mediano as prestações disto. Pronto, agora vamos então explorar um bocadinho do carro, falar do que falta falar, mas queria deixar aqui lógico o drag para ficar efetivamente registado também no nosso canário, está registado. Que é que eu gosto deste diferencial. E os pneus chiam muito, pá. Mas é porreiro, mano. Este sopro. Eia, meu Deus, a rotação que isto faz. Uhul! É travagenzinha Brembo. Ainda tenho aqui umas coisinhas para dizer. São 280 cavalos, 400 Nm de binário, uma receita normalíssima para este tipo de carros, extraídos do nosso 2 litros, 4 cilindros, turbo intercooler, e eu aqui vou já direto ao assunto, depois de introduzir o bloco, porque isto é muito interessante. Este foi mais um hot hatch e mais um 2 litros, neste caso um 2 litros, 4 cilindros, que é mais ou menos sempre o estilo de bloco deste segmento e de hot hatch, mas este foi um completamente diferente de tudo o que eu já experimentei, e não sei se é necessariamente para melhor, para melhor na medida em que não é tão eficaz, quer dizer, não tem uma capacidade de resposta de facto que surpreenda de todo. Eu vou-vos explicar mais ou menos como é que funciona este bloco stock como ele está. Faz-me lembrar dois tipos de blocos. Primeiro um atmosférico e depois um diesel. Vou explicar porquê. Um atmosférico porque o turbo demora imenso a entrar. Eu vou, por exemplo, aqui. Vou meter aqui, calma, vou em terceira. Aqui em terceira, no regime lá para cima, já pega bem mais. Mas, por exemplo, vou baixar a velocidade bastante. Vamos aqui, vá, 70. Vou meter segunda. Vou meter segunda, exatamente. Tenho que baixar às... Vou aqui. 40 km por hora, mais ou menos. E eu vou ali às 2000. Vou pisar. Nada, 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 e agora rebenta, praticamente ali às 4, quase só às 4, e depois grita imenso, tem, ouça-me isto, mais, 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 tem rotação que nunca mais acaba,
e isso parece o comportamento do atmosférico. Demora a pegar, mas assim que entra vai a gritar. E depois, porque é que me faz lembrar um diesel? Porque, por norma, os blocos a diesel, e para quem conhece, vocês não esticam os blocos a diesel até lá acima, porque ele já não os entrega mais nada ali a partir de um determinado regime. Não vale a pena, basta fazerem logo troca de caixa. E aqui, de facto, se nós levarmos isto praticamente até ao corte, ele dá. Mas a sensação que nos dá também é que já não tem mais resposta, já não tem mais entrega. Aqui, por exemplo, terceira, não entra, entrou mais ou menos agora, vai gritar 5.000, 6.000, e aqui já parece que não tem resposta. E quando está praticamente a chegar às 7.000, quase que já não tem resposta. Epá, é de facto um comportamento muito esquisito, muito peculiar, muito específico deste bloco. Nunca tinha experimentado. Epá, não posso dizer que me surpreenda assim pela positiva, sinceramente, porque não é nada de extraordinário. O funcionamento dele, na medida em que temos muita rotação, é interessante, é desafiante. Nós vamos aqui a gritar, parece que o carro entrega muito. Mas a realidade é que ele não tem assim grande resposta. E aqui eu estou a comparar isto, por exemplo, lá está, aos blocos que nós conhecemos mais da praça, o 2 litros vaga então dos GTIs, pá, o próprio dos i30N, que também não é um bloco que surpreenda por aí além, mas de facto, por exemplo, o bloco do 2.3 do Fox ST, pá, nós temos efetivamente vários, para o 1800 do Megane RS, que também tem um desempenho diferente, todos eles têm efetivamente desempenhos diferentes, mas a nível de resposta, de entrega, principalmente de entrega, isto é um comportamento muito específico. Lá está, este carro é mais, se vocês quiserem fazer uns pulls de segundas, terceiras com outro tipo de carros, pá, vocês vão levar facilmente praticamente tudo, porque isto demora muito a entrar, demora muito. Depois tem entrega, mas só os vão buscar mesmo lá em cima. Portanto, a ideia aqui, se vocês quiserem fazer uma espécie de competição com outros carros, é quando ele já está no regime de entrega de resposta. E isso aí vocês têm que identificar mais ou menos onde é que é, seja em segunda, seja em terceira, seja em quarta. É de facto um comportamento muito específico deste carro. Não fiquei propriamente boquiaberto, sinceramente. Ou seja, prima pela exclusividade por ser diferente, mas não é uma coisa que é diferente e nós ficamos tipo uou, não, é só diferente, é um comportamento mesmo muito específico. Portanto, aqui o meu destaque maior vai para isso. Tudo o resto eu já vos indiquei. É, sem dúvida, o comportamento do chassi. O carro é muito equilibrado, muito composto. O diferencial também é extremamente interessante. A colocar aqui a tração no chão, ele vai sempre à procura. Portanto, é um diferencial até eficaz, relativamente eficaz. A travagem do carro também me parece interessante. E, de facto, com os quilómetros que eu já fiz nele, pá, aqui a ideia de ser discos perfurados, travagem Brembo, é para não acusar fadiga tão facilmente. E, de facto, o carro entrega. Trava muito bem, suporta bem aqui o peso. Isto também não é assim um carro muito, muito pesado, mas de facto conjunto chassi e travagem diferencial é talvez o mais interessante deste carro. Depois, a resposta em si, nada de especial, e deixamos para o fim o que é o menos interessante, que é o som. Por fora não ouvimos praticamente nada, quer dizer, o que ouvimos por fora é mais ou menos o mesmo que ouvimos por dentro, também é muito específico deste carro em concreto. Só ouvimos o soprar, o rugir do turbo. É como se estivéssemos lá dentro. É uma coisa muito específica. Ou seja, aqui não temos cá nada falaciado, desse ponto de vista é interessante. Não temos pops, muito tímidos, só quando ele está mais quentinho ali no OPC. E agora vou ativar, porque estava a fazer tudo isto sem ser no OPC, ok? É praticamente igual. Aqui no OPC o que nos dá é a direção um bocadinho mais firme, mais conectada, talvez o chassi um bocadinho mais firme. A nível de resposta não sentimos grande diferença, esteja no OPC ou não esteja, é o que também difere para outras propostas, e a nível de som também não. Portanto, o Sport nem ligo, porque isso sinceramente não faz praticamente nada. Portanto, aqui é só o OPC é que eu utilizo. Tirando isso, temos o Echo, que eu também tiro, é para no fundo nos dar o start-stop, já no ADAMS eu creio que também era isso. E o controle de estabilidade agora eu tenho no intermédio, onde ele já permite um deslize, notamos isso principalmente no arranque, se quiserem podem desligar completamente. E eu aí também sou-vos sincero, ainda não explorei muito, muito das capacidades dinâmicas deste chassi. Estão a ouvir? O rugir, o sopro, mas é só isso que ele faz. É interessante, lá está, muito peculiar, muito específico também, mas não tem mais nada. É só isto. Não há pops, não há nada, é isto. Por isso é que a minha ideia era, de facto, abrir este pulmão, ter aqui um downpipe, fazer uma reprogramação. Eu sei que este carro consegue
com o Stage 1 fazer facilmente os 320 cavalos, já ficava mais interessante, claro, e o som também, claramente, mas, epá, mas sinceramente, é aquela coisa, há carros que dão, eu acho que nós podemos resumir isto assim, há carros que dão tão mais vontade de fazer isso do que este, não sei porquê. Ah, pá, essencialmente é isto, pessoal, não é... Eu vou-vos ser sincero, eu queria de facto ter um carro destes na minha vida, já tive, está aqui, já experimentei, mas não é de todo um carro que me surpreenda. É um carro interessante, é um carro capaz, tem as suas valências, sim, já destaquei o que é que eu considero mais interessante neste carro, mas depois há muitas coisas que são, que na concorrência são bem mais eficazes, bem mais pampanantes, entregam bem mais e que este fica lá, está muito na mediana, sinceramente. E portanto não é... não é um carro que me tenha surpreendido por aí além. Portanto, era mesmo aquela coisa de, ah, eu quero ter um Astro PC. Pronto, já tive. Ah, ok, está bom. Mas não surpreende por aí além. Depois esta consola recheada de botões, isto ainda era a altura em que a Opel tinha de facto muitos botões. E todos eles têm uma função prática, ok, mas são muito mesmo, ocupam toda esta consola. Ainda dava para marcar aqui a rádio, tínhamos... pronto, lá está, é de uma era bem mais analógica, isso é bom, eu gosto. Pá, aqui no, já tinham navegação, já poderiam, já podem emparelhar com o telefone também. Temos a rádio, todas essas coisas, o normal. Andamos aqui nos menus. O resto é, pronto, os botões de Sport, o botão do OPC, o botão para desligar o controle de estabilidade, como eu vos tinha dito, o botão do Eco. O normal, mais em baixo, a zona da climatização. Pronto, isso já falámos. Aqui ainda tem um espaço de arrumação com a entrada USB. O nosso seletor, depois a caixa. Pá, a caixa também, lá está, muito parte, muito da experiência destes carros. E aqui, pronto, aqui depois também me vem à memória logo o que é a eficácia brutal dos hot hatches, vem-me à memória logo os vagos, os 2 litros, caixa DSG, acabou. Pá, aqui temos caixa manual, claro que temos um contacto mecânico melhor, é mais desafiante, mas depois a caixa é muito longa, e aqui uma das ideias que eu também tinha era colocar um short shift, acredito que já faça muita diferença, porque a caixa é efetivamente muito longa, pá, é meio que desajeitada um pouco, e portanto também não tiramos muito da experiência, sinceramente, quer dizer, é algo que poderia contribuir para a boa performance, boa dinâmica do carro, mas acaba por não contribuir muito. Portanto, é um bocado isso. Aqui ainda dá um porta-copos, não é adaptativo, mas se deslizarem isto, tem porta-copos adaptativo, o apoio de braço, anda para a frente e para trás, forrado em pele e tem ainda alguma arrumação. Era o resto do interior que me faltava focar. Se vocês colocarem no OPC, isto aqui, os dials, o quadrante fica mais encarnado, fica uma atmosfera toda um pouco mais agressiva, é o normal. É essencialmente isto, as luzes também depois nas portas, isso nota-se mais à noite. Mas é isto, a nível de consumos, eu posso-vos indicar aqui no nosso mini quadrante, onde vocês aqui de facto têm muita coisa. Ainda podem ter, lá está aqui o cruise control adaptativo, isto tem muita coisa mesmo, os sinais de trânsito, como eu vos tinha dito, dá aqui o do óleo, pressão dos pneus, muita coisa. Ainda tem, por exemplo, um cronómetro, para cronometrar uma volta, vá, uma pista, tem um medidor de força G, que é bem interessante até, mais umas indicações e depois é que andam aqui consumos, velocidade e tal. Ele está a fazer 14.1, não é muito fácil fazer consumos equilibrados com este carro. Pá, se eu fosse Lisboa Porto a 100, se calhar baixava. Mas também já ouvi por parte de outras pessoas que têm Astras ou PCs que não conseguem fazer assim grandes consumos. Pois lá está, é um 2 litros, 4 cilindros. O objetivo também é manter os consumos mais ou menos equilibrados e estou a fazer praticamente o mesmo que fazia com o meu M135i, que eram 3 litros, 6 cilindros. Não faz grande sentido. E depois lá está, depois podemos dizer assim, ok, ele faz esses consumos elevados, mas se entregasse muito, a questão é que nem entrega grande coisa, portanto, honestamente, lá está, eu também era, é o que vamos falando muito hoje em dia, eu estou a ficar relativamente mal habituado, porque, quer dizer, isto já não é um carro que me encha as medidas, é um bocado por aí, quer dizer, um carro hoje, para eu dizer, ainda foi aquilo que falámos no Tesla, no Plaid, um carro a nível de capacidade de resposta, um carro que me encha as medidas, pá, não é fácil. E no outro dia eu também comentava isto com várias pessoas. Eu recentemente adquiri aquele 106 XSI com um amigo meu. Epá, e o divertimento que vocês sacam daquele carrinho, que pesa menos de 1000 kg, mas lá está, tem uma relação peso-potência brutal. Aí eu vou-vos dizer, eu saí para a estrada com aquele carro. Som, o facto de ser tudo mais complicado, mais pesado. Epá, dá que pensar. Do género, tenho os dois à porta de casa, com qual é que saio para me divertir? Já fico a pensar. Epá, e se este carro cumprisse de facto tudo aquilo que eu pensava... ou que tinha em mente, pá, eu nem tinha pensado duas vezes, claramente ao PC siga, mas lá está, vocês perceberem onde nós já nos colocamos a nível de divertimento, do que é que mexe mais as medidas, do que é que eu acho mais divertido, é muito complicado isto, cada vez começa a ser mais complicado, é o que eu noto. E portanto, agora, não me interpretem mal, o carro é fantástico, tem valências incríveis, como já vos disse, gosto muito do chassi, acho o carro lindo,
É relativamente confortável, recheado de equipamento, boa travagem e atenção, o carro anda. Vocês acham que estou aqui a falar para esse carro não anda? O carro anda bastante, ok? Isto sem limite vai para lá dos 270, provavelmente depois com uma reprogramação. Portanto, isso não está em questão. Agora, considerando outras referências, mas lá está, volto a dizer, para a altura em que isto saiu, se calhar está na média. Portanto, é essencialmente isto. Mesmo aqui lombas, modo OPC, pronto, claro que sentimos o carro mais conectado, lógico. E aqui uma coisa também interessante, e por comparação, por exemplo, ao meu BMW M135i, quando vocês fazem velocidade e quando têm que fazer, por exemplo, às vezes aquela travagem a fundo em carros com tração dianteira, é muito típico a traseira ficar solta. É o normal. No meu BMW eu sentia muito isso e era tração integral. Aqui, este carro transmite muita confiança para o condutor e, portanto, ou seja, de facto, se nós quisermos extrair o máximo da carroceria, o carro entrega muito. O diferencial é competente e mesmo em velocidades superiores, transições de peso, se tivermos que fazer travagem, tudo isso, o carro é composto. Isso é bom, notei logo, e portanto, isso é muito bom transmitir essa confiança para o condutor. Portanto, é um ponto importante. Lá vai ele a gritar e temos um assobio. Aqui é bem. Agora estou no modo OPC. Pá, é um comportamento mesmo muito específico. Mas ele anda bastante. A partir do momento em que encontram o ponto de rotação exata, o carro tem muita resposta e depois levam até ao corte com grande facilidade. Portanto, isso aí vocês vão gostar. O som, a envolvência aqui dentro é muito interessante mesmo, ok? Agora, é só isso. Vejam. Eu agora estou com o controle de estabilidade no intermédio. Vou desligar tudo porque temos ali uma rotunda, vou perceber como é que ele se comporta. Vou desligar completamente, é pressionar mais tempo. Já está desligado, mas de facto o diferencial é bem eficaz. Ele, se estiver tudo ligado, ele está sempre ali à procura da tração, permite alguns deslizes, às vezes alguma tendência para fugir de frente, subvirar um bocadinho, mas depois nós vamos buscá-lo. Pá, é uma questão depois de volante e acelerador controlarem, mas é um diferencial interessante. Não é dos mais desafiantes também que já experimentei. Temos N exemplos de carros onde eu adorei os diferenciais, e 30N, o Type R, por aí. Pronto, o Type R também aí tem que lidar com mais potência. Mas é um diferencial, lá está. Tudo aqui é muito composto, muito equilibrado, muito na média. Temos aqui uma rotunda, vamos ver como é que ele se comporta. Aqui vou acelerar, tirar a pé, o típico comportamento para fazer soltar a traseira de um carro destes. Acelera, tira a pé. É. Sim, ele solta com facilidade. Eia, mas não é assim com tanta facilidade, sinceramente. Eia, bem. Vai sempre muito certinho para... Ora pá! Vejam-me isto. Eia, bem! Vejam uma travagem, viram? Aqui fiz uma transição de peso básico e ele sempre mais ou menos não dança muito. Isso é interessante. Mas também não solta assim muito a traseira, pá. Eu tinha tudo desligado. O que fez foi começar a fugir de frente, de facto, um bocadinho. Assim que eu tiro pé, senti um pequeno rolar, mas nada de extraordinário. Portanto, desse ponto de vista, também temos hot hatch no mercado. Que são um bocadinho mais versáteis, portanto dá para fazer se calhar mais brincadeiras com eles. Este aqui é talvez mais seguro, portanto se vocês gostam disso e de maior eficácia, esta Astra OPC é interessante, portanto é muito isso. Aqui uma curva longa, tudo desligado, em quarta, agora ainda não, pumba, a fundo, bora, é bem. Vejam aqui a suspensão, bem rija. De facto, aqui e no OPC sentimos um contacto bem maior. E é bom, que é para passarem as impressões para o condutor. É isto, não há muito mais que vos possa dizer aqui do nosso Canário. Acho que vou resumir muito assim. Nós, e lá está, para amantes de condução de automóveis, para os puristas, eu acho que nós, quando temos um carro, que é nosso, compramos, independentemente de termos mais ou menos, nós acabamos por sentir alguma conexão. O que aconteceu foi que eu tinha uma expectativa se calhar mais elevada para este carro, não cumpriu tanto, e depois o que acontece é que acabo por não me identificar muito e, portanto, chegamos ao ponto em que eu digo que este carro acabou por não me tocar, se calhar tanto. Mas lá está, eu saí de um M135i, portanto, acho que vocês percebem. Mas gosto, é um carro interessante. E para a altura em que saiu, claro que era já um carro bem interessante, bem capaz. Tinha curiosidade de perceber
como é que era isto com um carregamento, com um som, um short shift. Acredito que possamos extrair mais desta base. É talvez uma boa base de trabalho, só que lá está muito pouco vista, não há praticamente nada disto. Cá em Portugal é raríssimo, enquanto nós temos na VAG e noutros fabricantes, é pá, uma data de oferta, sabemos o que é que aquilo, o que é que podemos extrair dali, sabemos como é que ficam. Aqui nem tanto. É muito, muito raro mesmo. E por isso é que acaba por ser um bocadinho mais especial e exclusivo. É isto. E chegamos ao fim aqui da review ao nosso Canário. Está quentinho já, mas é curioso porque ao pé das rodas e assim é que se percebe quando um sistema de refrigeração é de facto mais eficaz. Eu vim a apertar pelo carro, parei, coloquei a mão assim ao pé da roda, não está assim muito, muito quente. Portanto, é interessante os discos perfurados e é muito dessa travagem. Como vos disse ao longo do vídeo, é um ponto forte aqui deste carro. Bem, eu acho que se calhar os mais atentos, os mais pertinhos, já anteciparam o desfecho disto. Eu deixei para o fim. É assim, eu vou-vos ser sincero, esta já seria mais ou menos a minha ideia, se calhar não tão cedo. Foi potenciado pelo facto de eu não me ter, se calhar, identificado o que deveria com o carro. E portanto, o Canário segue para venda. Está para venda, estou a vendê-lo. Podem abrir a descrição do vídeo, já lá está o link do stand virtual. E não só. E portanto, quem estiver interessado, entre em contacto comigo, ou quem souber de interessados, o carro está fantástico. Portanto, para quem é fã deste carro, para quem quer um, está aqui um belíssimo exemplar, único, creio que único ainda em Portugal nesta cor. É isto. Grandes likes, partilhas, comentários. Sigam-me no site /blog jmreviews.pt, páginas de Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada. Mais uma vez, um cenário fantástico. Este carro tem um aspecto. É impossível, impossível ficar indiferente a isto. E eu creio que, ainda mais, por ter de facto esta cor. O azul é incrível também. Mas este amarelo é qualquer coisa. Ai, Canário. É assim. Ele até voa baixinho. Mas não é para os meus voos.